ainda nós vamos continuar trabalhando multiplicação, né? Que quanto mais a gente pratica, mais a gente fica sabendo das coisas, né? Aí vamos guardando as informações importantes. Então, o que, que nós temos para hoje? Um livro de vocês de matemática, tá? Eu quero que vocês peguem o livro de matemática. Lá nas páginas de número, começando na página de número 23, nós vamos fazer 23 e 24. Vocês vão fazer junto comigo. Isso mesmo. Nós vamos fazer juntos. Então, vocês vão assistir a aula e vão desenvolver também a atividade junto comigo para a gente praticar, tá? Vamos começar? Página 23, questão de número 1, né? Fala assim, ó. Assinale as afirmativas corretas. Estão lendo comigo? Vamos lá. O elemento neutro da multiplicação é o zero? Não, né? Então, nós não vamos marcar essa opção. Segundo item com a tia, todo mundo com a tia. A ordem dos fatores sempre altera o produto? Não. Nós já vimos que não é isso. Vamos lá. O produto de dois números naturais é também um número natural. Corretíssimo, né? E quarta frase, quarta alternativa, está falando assim, ó. O elemento neutro da multiplicação é o 1. Corretíssimo, né? Então, na questão de número 1, vocês tinham 4 alternativas. O que, que nós descobrimos que está correto? A terceira e a quarta, que vocês vão marcar, ok? Agora, nós vamos fazer a questão de número 2. Qual é a propriedade aplicada? A gente já falou bastante das propriedades, né? Então, nós vamos nomear, tem um exemplo para cada uma, então tem a letra A, a letra B e a letra C. O primeiro exemplo está assim, ó, 8 vezes 7 é igual a 56. E aí, um número natural vezes um número natural, o produto é um número natural. Qual o nome dessa propriedade que nós achamos? Fechamento. Então, vocês vão escrever no livrinho de vocês, dentro do retângulozinho que tem aí, fechamento. Vamos para a letra B. Tem 3 vezes 9 e tem 9 vezes 3. O que, que a gente observa que aconteceu aí? A gente mudou a posição dos fatores. Então, nós, qual o nome dessa propriedade que nós temos? Comutativa. Deu saudade de ter vocês aqui respondendo para a tia, sabia? Não é a mesma coisa, mas logo a gente vai estar juntos, né? Vamos para o item C. Letra C está assim, ó. 25 vezes 1 é igual a 25. E aí, o que, que nós temos aí nessa propriedade? Lembra quem nós temos aí? Um. Então, nós temos qual propriedade? Elemento neutro. Então, é desse jeitinho que vocês vão escrever para o livro de vocês na questão de número 2. Ok? Fizeram? Podemos prosseguir? Então, agora nós vamos para a questão de número 3 nessa mesma página. Tem uma situação problema. Vamos ler? Em uma gráfica, cada 200 páginas impressas por hora geram duas folhas em branco. Então, estou falando que a cada 200 páginas que eu for imprimir, duas não vão sair, vai sair nada, vai ficar em branco. Que são reaproveitadas. Em 4 horas de trabalho, quantas são as folhas impressas? Aplique a propriedade comutativa. Vamos interpretar o que ele está falando? Está falando que quando você coloca 200 páginas para imprimir, duas delas não vai imprimir nada, vai ficar em branco. Então, essas duas folhas em branco vão ser reaproveitadas novamente. A cada hora, viu? Aí, o que, que acontece? Está perguntando quantas páginas sairão impressas em 4 horas. Primeira coisa que nós vamos ter que fazer é uma sentença. Então, a sentença está falando assim, são um total de 4 horas que vai se colocar para imprimir as páginas, não é? Então, 4 horas vezes a quantidade de folhas que são impressas. São um total de quê? 200 folhas. E dessas 200 folhas a gente vai tirar quantas? Duas, né? De 200 folhas, duas não sai nada. Né? Isso aqui é a minha sentença relacionada à quantidade de uma hora. Só que eu não quero só uma hora, eu quero o quê?
quê? A gente vai multiplicar essa quantidade. Vocês vão perceber que a sentença, ela ficou uma multiplicação aplicada a uma subtração, é uma expressão numérica, não é? Tá pedindo para vocês aplicarem a propriedade distributiva. Lembra do chuveirinho que a gente ensinou? Que era uma maneira diferente de solucionar essa expressão? Então, é isso que o problema está pedindo para vocês. Então, nós vamos solucionar aplicando a propriedade distributiva. Lembra do chuveirinho? Significa que o 4 está sendo multiplicado pelo 200 e o 4 também está sendo multiplicado por quem? Pelo 2. Então, a gente vai colocar ó, 4 vezes 200 ou 200 vezes 4, não importa, né? Menos, vou colocar dentro do parênteses aqui, para ficar organizado. Menos 4 vezes 2, ok? Nós vamos pegar e calcular aqui, ó, 4 vezes 200. Então, vai ser 4 montinhos de 200. 200 mais 200 mais 200 mais 200. A gente vai encontrar o número o quê? 800. Menos 4 vezes 2, que vai dar o quê? 8. Então, aqui, ó, eu vou descobrir a quantidade de folhas que eu usei e a quantidade de folhas que saíram o quê? Em branco. Então, eu vou retirar. Eu vou achar o total de quê? De 792. Então, do total que foi produzido em 4 horas, a gente vai descobrir que foram impressas, né, o total de 792 folhas. E 8 folhas foram reaproveitadas. Então, essa é a resposta da nossa situação problema, tá? Então, vamos colocar a resposta aqui, ó. Então, a resposta ficou da seguinte forma, ó. Resposta. São impressas 792 páginas, ok? Então, com isso, nós concluímos a nossa primeira página, que é a página de número 23. Agora, nós vamos começar, né, fazer a questão de número 4. Questão de número 4 da página já de número 24. Vocês não vão observar aqui no livro de vocês, vocês estão com o livro em cima da mesa, vocês vão ter uma visão melhor. Tem uma sala de aula, né? Nessa sala de aula está organizada várias cadeiras, né? Se a gente for pensar essas cadeiras, elas estão organizadas em um formato, né? Lembra que de um quadrilátero? A gente vai lembrar de uma ideia que a gente já trabalhou, né? Quando lembra um formato de uma disposição retangular, né? Em uma das ideias da multiplicação que a gente trabalhou. Então, vamos assim, ó. Letra A. Qual é a melhor forma de sabermos quantos lugares o auditório tem? Ou seja, qual é a ideia que eu vou tirar observando esse auditório para calcular quantas cadeiras? A tia acabou de falar, não é? O que que eu vou ter que observar? A ideia... de disposição retangular. O que quer dizer isso mesmo? A gente vai observar a posição que as cadeiras estão organizadas. Vocês vão perceber que as cadeiras elas estão organizadas ó, em fileiras na horizontal e tem as fileiras o quê? Na vertical. Então, eu vou contabilizar quantas cadeiras tem no sentido da vertical e quantas cadeiras tem no sentido da horizontal. O que, que eu vou fazer? Digamos que aqui aí a quantidade é diferente, né? Digamos que aqui tem 4 e aqui tem 6. Então, eu vou pegar 4 vezes 6. Então, eu vou descobrir com essa ideia de disposição retangular a quantidade total de cadeiras que tem na sala de aula, ok? Então, essa foi a resposta da questão 4, o item A. Vamos continuar? A letra B está perguntando assim, ó, como você organizaria uma sentença de adição, né? Usando a ideia de adição, como que você ia fazer uma sentença? Como que você responderia aí? Nós podemos fazer de duas formas, né? A gente acabou de falar que está na quantidade de cadeiras na horizontal e a quantidade de cadeiras na vertical.
Então, eu posso fazer, vamos olhar a quantidade na horizontal? São quantas cadeiras na horizontal? São um total de 12 cadeiras na horizontal. E o 12, no sentido da horizontal, ele está se repetindo quantas fileiras? Vamos contar? Uma fileira azul, uma vermelha, uma azul, uma vermelha, uma azul, uma vermelha. Então, dá o total de quê? De 6 vezes, não é? Então, significa que você está somando, ó, 12 mais 12 mais 12 mais 12. Deixa eu apagar aqui. 6 vezes. O 12 está sendo somado a ele mesmo. É 6 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa é uma das ideias que eu posso usar. Ou eu posso fazer o quê? Em vez de olhar a posição horizontal, eu posso olhar a posição quê? Na vertical. Na vertical, você vai perceber que estão organizados o quê? 6 cadeiras por fileira, não é? Esses 6 está organizado, ó, 12 vezes. Então, vai ficar 6 mais 6 mais 6 mais 6 mais 6 mais 6 mais 6. Deixa eu até contar baixando a pegação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Então, eu posso colocar dessa forma ou eu posso colocar dessa forma, né? O 12 sendo repetido 6 vezes ou o 6 repetido 12 vezes, ok? Então, essa é uma das ideias da multiplicação, né? Que é a ideia de adição de parcelas iguais. Isso aqui foi a questão que 4, letra B. Vamos para a letra C? Na letra C, o enunciado fala assim, ó. Nesse caso, você acha mais fácil usar a adição ou a multiplicação? O que você acharia que é mais fácil? Você fazer assim a sentença com a adição ou fazer a continha armada na forma da multiplicação? Eu, a Chinésia, eu prefiro fazer a multiplicação. Por que eu prefiro a multiplicação? Porque se eu botar a multiplicação, vai ficar mais fácil. Ela vai ficar 12 vezes 6. Ou vai ficar o quê? 6 vezes 12. Vai ficar uma forma mais simplificada, não é? Mas aqui você vai colocar a resposta que você acha, se é a multiplicação ou se é a adição, ok? Vamos agora para a letra aqui, ó, que é pessoal. Deixa eu colocar aqui, ó. Resposta pessoal. Porque lembra que aqui que é mais fácil para mim, às vezes o meu colega não é. A gente tem direito de achar coisas diferentes. Vamos para o próximo item? O próximo item na letra D está assim, ó. Utilizando uma sentença de multiplicação, que ideia da multiplicação estaremos aplicando na letra B? A tia acabou de falar, não é? A gente acabou aqui. Como é que é o nome dessa ideia? Essa ideia está associada ao quê? À adição de parcelas, mas errando aqui, ó, parcelas iguais. Essa é a ideia que nós usamos no item B. Agora, na letra E, o último item da página de número 24, tá assim, resolva esse problema utilizando o algoritmo da multiplicação. Lembra que a gente ensinou para vocês que quando eu estou falando do algoritmo da multiplicação, eu estou falando da continha armada, aquela continha tradicional que a gente faz. Então, o que que nós aprendemos? Aqui está a sentença, não é? Na forma da multiplicação, na forma do algoritmo, você vai colocar 12 vezes 6, ou você poderia colocar o 6 vezes 12. Só que é viável a gente colocar o 6 vezes 12? Não, o mais correto é a gente colocar 2 vezes 6 por questão de organização. Resolvendo isso aqui, vamos ver como é que dá? 6 vezes 2, 12. 6 vezes 1, 6 mais 1, 7. Então, a resposta que eu obtive foi o quê? 72, né? Então, lá na sala de aula, representada nessa imagem, nós temos um total de 72 cadeiras, né? Então, com isso, nós concluímos a página número 23 e 24, né? Exercitamos novamente um pouquinho das propriedades, das ideias relacionadas à multiplicação, né? Então, para a tarefa de casa, eu vou deixar
umas atividades para que vocês possam desenvolver. Deixa eu pegar o caderno para que eu possa passar para vocês a tarefa. Dever de casa de vocês, tá? Vou anotar aqui. Vocês também vão anotar para que vocês não possam esquecer. Vocês vão desenvolver as seguintes páginas. Vocês vão fazer a página do livro de vocês. Livros, vão fazer as páginas 27 e 28. Vocês vão perceber que a gente está pulando duas páginas do livro de vocês. A tia está pulando intencionalmente, tá? Porque depois nós vamos voltar nessas páginas. Vocês vão fazer junto comigo. E vocês também vão fazer lá na tabuada, nossa amiga tabuada, vocês vão desenvolver as páginas de número 29 e 30, ok? Essas são as tarefas de vocês. Tia, mas esse tanto de página não é um monte de página. São operações simples, tá? É para vocês exercitarem mesmo, que matemática a gente aprende na prática, tá? Praticando. Aí são fazer essas páginas e na próxima aula, tá? Vocês vão ter um tempinho para desenvolver, né? Vocês vão ter um feriadinho aí, né? Nessa semana, né? Vocês têm um feriadinho, vocês vão ter um descanso. Então, vocês vão ter um tempo, mas não acumulem, tá?